Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Tirar uma caçamba só. Deu nem pra matar a vontade. Cê é louco, galera? Deu nem pra matar a vontade, mano, da colheita. Já chegou com chuva já, ó. Ainda bem, mano, que não tem muito pra colher, né? Tipo assim, tá de boa ainda, né? Tem pouco tempo que dessecou. A outra máquina aí, ó. Rapaz, mas chegou numa vez, galera. Já o primeiro dia aí de colheita do soja aí, já tamo, já pegamos uma chuva aí já. Mas já estamos na sede já, com a máquina guardada, tranquilo. E é isso aí, rapaziada. Agora vamos ver que se vai chover bastante, se não vai, se vai dar para colher mais ainda ou não. E é isso, mano. Se acompanha aí e mais tarde eu mostro o resultado para vocês, demorou? Fala, galera. Deu pra gente voltar aqui, ó, na lida. Só foi um chuvisqueirão mesmo. Tá saindo até poeirinha lá já, ó. Só o ouro. Marcha, né, mano, ó. Ouro cacete, a outra ali também, a noventona. É isso aí, rapaziada. Começou a safra aqui no Paraná. E o couro vai comer, mano. O couro vai comer, você vai acompanhar aí. E partiu, hein, mano. Vou deixar um videoclipe aí em 3, 2, 1. Editor, solta aquele videoclipe pesado, hein. 3, 2, 1. Passaram aí um dia e pouquinho, foi muito corrido aqui a colheita do soja. Hoje finalizamos as partes dessecadas e tem esse fruto aqui ainda para colher, galera. Então aí tá, dessecou mais uns 20 alqueires, então é uns dois dias aí para acabar de secar o que dessecou. E agora nós tá indo embora, rapaziada. Estamos aqui na, do lado da Zona Sul aqui. Eu vou mostrar para vocês hoje, rapaziada, a fábrica abandonada. No final do vlog aí, não deu pra gravar muita coisa, mas vou mostrar pra vocês aí a fábrica abandonada, assombrada, onde que os caras, o Renato Garcia, os meninos, gravam os vídeos, fazem os drift lá.
Então, mano, acompanha aí, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, que hoje eu vou mostrar pra vocês a fábrica abandonada ali, hein? Partiu. Estamos de motinha aqui, indo embora, deixar a motinha ali e depois partir pra casa. Sexta-feira, sextou, eu vou lá mostrar pra vocês agora a fábrica abandonada. Aqui mostrar pra vocês. Aí galera, essa fábrica abandonada aí, ó. O motorzinho aqui, ó. Olha a fábrica aí, galera. Olha o tamanhozão dela. Vou mostrar só a entrada que eu tô com pressa. Mas um dia nós vamos vir aí, rapaziada. Vamos vir aqui pra ver como é que é essa fábrica aí, ó. Olha lá, olha lá. Partiu!